tão bem. Eu flertei com ele e pedi um gole da bebida dele. Ele me disse que tinha fobia de germes, mas eu achei que ele parecia o Indiana Jones, então... Não, não é assim que meus poderes funcionam. Eu e minha irmã, nós viemos de uma linhagem específica de bruxas, que se chama Convenção Gemini. Basicamente, não temos poderes próprios. Nós temos que desviá-los de outras coisas. Nunca te agradeci por isso. Depois de Cassie, você estava lá, comprometido. Pode ter parecido que eu não seja grato, mas sou. Você não é fraco. Você é um sobrevivente. Landon, isso faz de você a pessoa mais forte que conheço. Estão compartilhando interesses amorosos também? Porque ela é a única que tem acompanhante. Vê, você se arrastou até o fundo do buraco, que acha que tomar conta de si mesmo é egoísmo, mas não é.